Olha, bota a bichinha no mar. Vou botar na árvore dela. Levanta ela pra gente ver. Oi, que coisa linda. Vou botar- Ela é linda. devolver Bota pra ela lá natureza. no mato de novo. Vá pra tua casa, vá. Tchau, senhora bonita. Bota ela no bambu. No bambu. Então, vai. Vai tocar. Oh, olha que linda. Tchau, princesa. Ela é linda, pô. Não machuca não. O cachorro tava chorando, o cachorrinho lá. Ele mijou de dentro do cachorro. Foi ele que foi, o cachorrinho que mijou. Ela não vai pra lá não, ela vai esconder primeiro. Ela tá aí procurando Como é comida. que ela sai daí? Não, Ela desce. ela tá pensando que tinha um pé da